Best Swimming, este é o último Best Camp diretamente do Rio de Janeiro, Parque Aquático, junto Parque Aquático Maria Alenca. Eu queria falar junto da Mari, em nome da Spiro e da revista Swintiero, Daniel Takata está conosco para falar desse último dia de competição, encerramento do Troféu Maria Alenca 2013. Bom, depois dessa longa competição, a gente terminou hoje com a... Começou com 100 livre, né? Começamos com 100 livre feminino, né? Feminino, que a gente teve a definição do revezamento. A pré-definição dos revezamentos. Aliás, a Alessandra Marque Ouro na raia número 8 tentou a tentativa suicida lá e acabou com o terceiro lugar, que é positivo para ela. Dainara se confirmou em segundo. Acho que foi um bom resultado para a natação feminina. As quatro abaixo de 55, né? Isso foi importante. Isso foi importante. E o 100 metros nado livre masculino, aí sim, a prova que realmente nos deu um pouco de alegria, ver uma luz ao fim do túnel, 4% livre do Brasil, quem sabe voltando ao top do mundo. É, exatamente, o Marcelo Querigini fez um tempo digno de uma final de mundial, ele está com o segundo melhor tempo do mundo esse ano. É, empatado com o Neitanejo, 48-11, é o segundo melhor tempo do mundo, menor que ele só o Morozov, lá no campeonato russo. É, isso mesmo, e a gente teve empate entre o Nicolas Oliveira e o Fernando Ernesto, 48.72, né? E como é que vai ficar esse empate? Essa é a melhor marca pessoal do Fernando Ernesto, não é a melhor marca pessoal do Nicolas, mas é muito boa a marca, todo mundo na casa de 48. O desempate não tem previsão para ser resolvido, mas a tendência é que isso seja resolvido somente para o final do mês de junho, nas competições que acontecerão na Europa, que a seleção brasileira vai participar. A inscrição para o Campeonato Mundial só acontece na primeira semana de julho. Não tem sentido botar esses garotos na água para fazer um desempate. Aliás, ambos com 48.72 têm muito mais chance do revezamento 4 por 100 livre do que na prova de 100 metros nado livre. Como os dois já estão no Mundial, é melhor deixar para lá para frente para ser definido. Bom, depois a gente teve os 50 metros peito, né? A Beatriz Travalongo já tinha ganho 100 peito, agora ganhou 50. Era a favorita mesmo. Se configura. Eu apostava na Ana Carla, mas a Beatriz acaba se tornando a melhor nadadora de peito atualmente no país e uma grande evolução. É. Mas o 50 peito masculino, olha, primeiro tempo do mundo para o João Luiz Júnior. E aí sim, esse 27-20, uma marca muito expressiva. Muito expressiva. É, bom, a gente tem o campeão mundial, que é o Felipe França, né? Então, o Brasil vai para o Mundial com o João Gomes Júnior, com a possibilidade de real de pódio de novo e quem sabe até de uma vitória. Né? O Felipe Lima nadou para 27.81, me parece, foi segundo lugar, 27.87 foi o Felipe França, ficou em terceiro lugar. O Felipe Lima. 7.678. O índice A do Campeonato Mundial é 28.00. Então, provavelmente, se ninguém nadar para o 27.31, que é o que a CBDA requer no Campeonato Brasileiro Seno, o Felipe Lima nada também a prova dos 50 peito no Mundial de Barcelona. Bom, depois dos 200 costas, masculino e feminino, a gente teve a Joana. É a melhor marca pessoal dela? Não... É a melhor marca, né? É a melhor marca pessoal dela, é a segunda vez que ela é campeã do Troféu Maria Alenca na prova dos 200 costas. E um detalhe, foi a única nadadora e nadador da competição que teve 4 medalhas de ouro nesse campeonato. É, isso mesmo. No masculino, vitória já esperada do Leonardo de Deus. 57,70, né? É, com índice, que ele 70. Não gostou, ele achava que poderia ter nadado melhor, mas é apenas a segunda vez que ele nada na casa 57, eu acho que foi bom. É, o Léo de Deus fez duas vitórias, duas com índice, eu acho que foi uma boa performance dele. É, talvez ele não tenha gostado porque ele nadou muito bem sem costas, né? Então acho que ele devia estar esperando melhorar os 200 também. Eu vou fazer só uma colocação para encerrar. Quem foi o melhor nadador do dia? Ó, do dia eu vou ficar... Pela superação, por ter ficado fora dos Jogos Olímpicos ano passado, eu vou ficar com o João Gomes de novo. Eu já tinha ficado com o João Gomes no dia do 100 peito, vou ficar com ele de novo. Eu fico com a performance do Marcelo Querigini, 48-11, mesmo sendo o segundo do mundo, mas eu acho que um resultado para o Marcelo realmente que põe ele com grandes esperanças, com uma prova que vai ser muito disputada. E o melhor da competição, Daniel? Bom, masculino e feminino? Masculino e feminino. Feminino eu vou ficar com a Joana. Pelas 4 vitórias, né? Por ter feito o índice pro Mundial e acho que... Nesse a gente concorda. É, pois é. E no masculino? O masculino, esse é uma parada difícil, né? Tem o Marcelo, tem o João Gomes. Eu vou ficar, pela prova que nadou o Henrique Rodrigues, eu vou ficar com o Henrique Rodrigues. Porque ele nadou uma prova memorável, melhorou 1,5 segundos. Ele tava na casa dos 59,0. É uma boa escolha. 58,9. É uma boa escolha. É o segundo tempo do mundo, ganhando de um nadador como o Thiago, que é... Várias vezes, estando aí entre os 4 melhores do mundo nessa prova, realmente o Henrique Rodrigues merece. Uma coisa é certa, o Maria Alenca termina com um espírito e a impressão muito melhor do que começou. A imagem que nós saímos daqui, o sentimento que nós saímos daqui é muito melhor do
que começou a semana. Isso é positivo. Acho que a natação brasileira está de parabéns. Foi uma grande competição. Organização foi perfeita, viu? Pela primeira vez nós tivemos um sistema diferenciado, uma equipe de marketing trabalhou e promoveu muito bem a competição. Não tivemos grandes problemas técnicos, não tivemos nenhum problema com relação à cronometragem, o bloco, foi perfeito. Acho que foi uma grande competição. Natação brasileira, parabéns. Eu só sinto um pouco porque talvez seja a última competição, o último troféu Maria Lenk no Maria Lenk por algum tempo, né? Se o Maria Lenk entrar em reforma mesmo, então a gente pode ficar um tempo sem essa piscina aqui para as grandes competições brasileiras. Né? Está confirmado. Janeiro a piscina fecha, a piscina vai passar por reforma, ela vai ser adaptada para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Aqui, nesse local, vão ser a sede para a competição de polo aquático. Vão ser feitas algumas adaptações, principalmente para os Paralímpicos, mas é algo necessário, é para em benefício da competição. Realmente vamos ficar, pelo menos, até o Rio 2016, o Maria Lenk não será no Maria Lenk. Bom, coach, então acho que a gente se vê em Barcelona, né? Era isso, a gente se vê em Barcelona. Um abraço a todos, muito obrigado. Em nome da Espírito, em nome da revista Swim Channel, a gente se vê. Até uma próxima grande oportunidade. Até lá.